E aí galerinha, aqui é o Tuba na área. Vamos para mais uma partida insana. Eu vou aloprar os caras aqui no Contra Squad. Eu vou aloprar os caras. Nós estamos aqui com o Lindax é linda. XL, estamos com o Kyoto. XL, meu Deus, é tudo XL aqui. E o Júnior que não é XL. Ele é do CDA. Olha só, os manos são brabo aqui, doidão. Eu sou muito ruim de pistola, mas vamos lá ver o que, que vai dar. Cortemos para a esquerdo, eu de cala a boca, eu tô gravando, meu. Não me atrapalha, doidão. Eu vou postar esse vídeo no YouTube. Sempre tem um cara para atrapalhar o vídeo do cara. Olha só, isso aqui é insano. É só para zoar. Cala a boca, meu, que eu tô gravando. Eu já tomei tiro aqui, não sei da onde, filha da mãe. Opa, já viu o cara aqui, cor dei tiro. Eu errei, pulei de novo. Olha só, tomei tiro de novo. Puta que merda, não dá para falar palavrão porque eu vou postar esse vídeo aqui. Não sei onde eu vou postar. Ah, que falta de educação. Dropou um gelo na minha cara. Doprou, não dá nada. Eu vou te pegar, doidão. Já deitei um aqui também. Vou levantar o coiote aqui. Opa! Já deitei de novo, cara. Não vem levantar. Eita, já tomei tiro deitei, meu Deus do céu. Tentei levantar meu passo, Vai, Júnior, Isso mesmo, Junior. Levanta nós aqui, doidão. É isso aí, gostosinho no azeite. Tô imitando não sei quem é. Opa, deixa eu relar um kit, doidão. Antes que eu caia de novo. Eu não sei cadê o cara. Eu, tá dando muito tiro ali. Opa, vitória na guerra. Ganhamos essa. Eu não consegui matar. Sei lá se eu matei ou não. Fica deitei no chão ali. Deixa eu trocar esse negocinho pra cima que tá me atrapalhar aqui. Vamos comprar uma. Aí, cara, agora. Deixa eu trocar esse negocinho pra cima aqui. Vamos de novo para uma partida insana. Opa, que que tu tá dando soco no chão aí, louco? Tu tá muito louco. Tá dando soco no vento, olha só. Vamos lá, essa aqui se é cocô. Tá fazendo cocôzinho antes de jogar. Vamos lá de novo. Peguei, botou um gelo na mão. Paremos aqui, observamos. Meus passos trocaram à frente. O Júnior tá indo. A linda também avançou. Olhei, não vi ninguém. Baixei, levantei, já vi uma cabecinha lá em cima lá. Tô com, não vou botar as caras porque eu posso tomar capa. Olho pro lado, olha pro outro, já vi tiro de AWM, olha só, sugaram a vida do. Opa, o Júnior tá caindo ali, Júnior. aqui que é isso, Júnior? Tá correndo no aberto, meu parça Não vai no aberto. Eu tô com medo de avançar. Eu tô falando sério. Eu sou cagão mesmo. Já olhei, já vi um cara correndo pela direita. Vou correr também. Paguei e tirei a arma da mão para correr. Uita! Puta que pariu! O cara tá de AWM. Como é que ele já conseguiu comprar? Opa, já deitaram um parça meu aqui. Meu Deus do céu. Vou ter que ir pra ajudar. Porque senão os caras vão dizer que eu sou muito cagalhão. E Eu sou mesmo. Não vou mentir. Não tenho por que mentir. Já parti pela esquerda, parti pela direita. Não vi ninguém aqui. Opa, deitaram mais um parça meu aqui. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Não vejo ninguém. Vou voltar pra cá. Vou olhar para cá de novo. Fiquei no aberto. Posso tomar um capa. Opa, meira bugou lá em cima. Vamos correr aqui, é dois contra dois, não vai de boca, linda, vamos esperar os caras virem, eu não sei cadê os caras, eu olho para um lado, olho para o outro, não vejo ninguém, ele ainda está dando tiro ali, a linda é corajosa, eu não vou porque não tenho arma de rosto, porque eu não quero morrer, fiquei, opa, vejo o tiro de 12. sem cara de doze, eu não tenho arma de rosto, eu só estou com a escana, opa, a linda já deitou o outro ali, então vamos ajudar ela lá, coitada da menina. Não precisa ajudar porque eu sei que ela é pro play. Vamos ver aqui se o cara tem. Uma... Opa, já viu o cara? Opa, subiu aí, já viu? Já viu o inimigo subindo aqui. Já viu o inimigo subindo aqui? Eu vou subir. Opa, não, vou subir porque eu posso tomar um capa. Então a CV vai fechar. Vamos pular aqui. Opa, o desgraça. Manda tá de 12, não dá nada. Ele vai vir, vai tomar a capa. Vou esperar ele vir que ele vai ter que avançar. Vamos correr para trás da árvore aqui. Vamos ficar aqui de boa. Quando ele vier, vai tomar capa. Olha só. Cadê ele? A safe tá vindo. Aí vai... tá parado lá em cima. Vai pular. Me... Pulou, pulou, tomou capa. Pulou, tomou capa, Raidão. Aí eu peguei uma arma aqui que eu não queria. Eu falei pra ele: eu vou comprar outra porque essa aqui eu não gosto. Vamos comprar um colete, um capa 2. E vamos comprar uma arma de rush também, né? Vamos trocar aqui por essa daqui. Vamos comprar uma arma de rush, doidão. Vamos lá, que esse vídeo vai ficar insano. Deixa o seu like se você estiver gostando do vídeo. O vídeo era do, da do doidão. Vamos atrás do Júnior por aqui. O Júnior tá indo pela direita. Os caras vão ficar famosos comigo no YouTube. Pode ser que sim, pode ser que não. Não sou famoso, mas vamos tentar ficar. Se vocês gostaram que eu tô narrando aqui, jogando e narrando, jogando e narrando, narrando e jogando e me escondendo, você deixa um like quando morrer. Já morreu por aqui um parceiro, não, não morreu ainda, tá caído no chão. Vamos avançar, vamos ajudar nossos parceiros aqui. Já deitaram um inimigo lá. Vamos ver. Tem um parado lá, tomou capa, né? Opa, tem outra aqui, impressão minha. Vamos estourar esse gelo aqui. Vamos estourar esse gelo aqui. Já deitamos outro por aqui. Nossa, que squad insano. Tentei levantar o passo, mas não consegui. Vamos comprar um gelo agora que é pra garantir. É pra garantir. Vamos comprar um cogumelo para dar aquela energia. Vamos comprar um restaurador aqui de colete. É a última partida. Temos muito dinheiro. O cara tá gastando bala de 12 ali. Pula pra um lado, pula pro outro. Eu vou para um lado, eu vou para o outro, não sei para onde eu vou, se eu subo, vou subir a antena. Vou subir a antena porque eu sou o Zé da anteninha. Eu sou aquele tipo hack, que fica dentro da antena. Mas como eu não sou hack, eu fico atrás da antena. Vamos recarregar esse cara aqui, a descarregada. <coughs> Botei uma arma na mão, aqui fica um paradinho. Eu estou narrando ao vivo isso daqui, gente. Eu estou narrando ao vivo isso daqui, dropou um gelo lá. Olha só. Pra você ver que eu tô. Não, não tô narrando. Quer dizer, eu tô narrando, mas já ia dizer que hora era aqui pra você ver que eu não tô mentindo. Corri pra um lado que nem o mongológico, corri pro outro que nem o mongológico e eu não vejo ninguém. Eu posso tomar um capo, pode ser que sim, pode ser que não. Vocês vão dizer que eu tô me dando o Hudson Amorim. Pode ser que sim, pode ser que não. Não dá nada. Se vocês conhecem ele, é um grande famoso YouTube e jogador de Free Fire. Eu posso imitar os caras aí, mas não dá nada. O importante é que eu sou o tuba. Opa, os caras já estão matando todo mundo. Eu não vou fazer nenhuma aqui. Eu vou ter que ir lá ajudar. Os caras vão dizer que eu sou cagalhão. Pode ser que sim, pode ser que não. Estão avançando, já deitaram tá um ali. Falta só um. O cara deu para um gelo. Opa, será que tem um cara aqui? Vamos botar um gelo aqui na frente também. Vamos dar para outro gelo aqui na frente também. Opa, bugou a mira aqui. Vamos dar um gelo aqui também. Botemos aqui. e os caras já finalizaram. Meu Deus do céu. E aí está o Buiá. Aí está o Buiá com a galera. Valeu, linda. Valeu, Coiote, Mané Coiote. Valeu, canhão é outro Júnior. É nós estamos juntos, gurizada. E aqui vamos encerrando mais um vídeo. Deixa seu like, galera. Muito obrigado. Aqui foi mais um. Olha, ó, matei. Eu matei cinco, tá bom? Não dá nada. É isso aí, galerinha. Deixa o seu like. É nós estamos junto. Até o próximo vídeo. E fui.